Arcanjo Metatron. Alma gêmea. Querido Zeus, sou Metatron. A luz do amor está disponível para todos sobre a Terra, e o coração dos humanos anseia por se aquecer nos carinhosos momentos de estar junto com aquele a quem amam. Este é o encontro de duas almas que se comprometem perante o amor divino, de serem um, na luz, no amor, na construção de um caminho de vida baseado na verdade, no respeito, no companheirismo, pois duas almas unidas em uma só têm força em comum, capaz de superar qualquer desafio que a vida apresente. Este sonho que os humanos têm nada mais é que o desejo de reencontrar sua alma gêmea, aquela que no plano espiritual tem feito parte de sua jornada milenar pelos recantos do universo. Duas almas, com a mesma intenção e o mesmo propósito, de construir algo duradouro cujos frutos sabem de antemão que serão benditos, pois tudo que é criado com amor, necessariamente será um desdobramento deste amor, que se multiplicará, que se espalhará pelos mais diversos caminhos pelos quais a humanidade percorrer. Mas para muitos o reencontro com sua alma gêmea parece algo impossível, pois muitas vezes, uma alma encarna na Terra e outra permanece no plano espiritual, para dar apoio e guiá-lo pelos caminhos escolhidos. Um no céu, o outro na Terra, em uma parceria divina onde o amor se fortalece, pois a distância, na verdade, não existe. Nestes momentos de evolução acelerada, os humanos, ao buscar o silêncio da meditação, estão se abrindo e se permitindo ser abraçado e acariciado amorosamente também por sua alma gêmea. Os olhos podem não ver, mas seu coração percebe e sabe disso. Ninguém nunca está só, e há amor de sobra para todos. Enquanto encarnados sobre a Terra, na medida em que o ser humano investe mais e mais em buscar seu coração, ir para dentro de si, mais e mais, esse ser humano se permite receber presentes memoráveis vindos do universo. Até mesmo o amor tão esperado pode estar ao virar da esquina, no caminho de sua vida. O amor que habita no coração do ser humano é tão magnífico que só pode ser comparado ao amor original, aquele amor do qual você foi criado, o amor do Criador, nosso Pai Celestial. Eu sou Metatron, Senhor da Luz e Príncipe da Quinta Dimensão, e vos saúdo na luz e no amor. Que a humanidade possa viver no amor, com o amor e para o amor. Que assim seja. Arcanjo Metatron, canalizado por Adriano Pereira. Fonte Mestres Ascensionados, .blogspot.com.br, por Roberto Legei. Editado e adaptado para esta apresentação por inspiração da Federação Galáctica Viajante das Estrelas. Ao meu irmão mais velho Arcanjo Metatron, a Federação Galáctica, a Adriano e a Roberto, meu eterno amor e gratidão. Com amor pela humanidade e pela vida em todas as suas manifestações. Imagens reeditadas por Sergio Carvalho. Produzido e adaptado por Sergio Carvalho. Seja o que Charvalho48@hotmail.com, Viajante das Estrelas.